Bom, estamos aqui no posto Ouro Branco, na Avenida Norte Sul, no bairro Beira Rio. Estou ao lado aqui do gerente do posto, o Roger Ratier, que vai trazer mais informações, porque o combustível aqui já acabou, né, Roger? O combustível aqui acabou hoje pela manhã, 100%, até os nossos reservatórios finais. Estamos sem combustível. Acabou a gasolina comum, a gasolina aditivada, o diesel comum, o diesel S10. O diesel terminou ontem, né? E até o nosso reserva de emergência também já tudo se findou. Tem mais postos nas cidades também sem combustível. E a tendência agora é a gente aguardar a liberação das rodovias, né? A gente está com um caminhão na rodovia, descendo já sentido Rolim de Moura, mas ele está parado em um dos bloqueios. Ô Roger, você que atua nessa área, qual a previsão, por exemplo, em se continuando esse bloqueio, qual é a previsão de nós ficarmos sem combustível aqui na cidade de Rolim de Moura? Eu tenho um combustível que está praticamente, se for a trecho, às 2 horas daqui. Porém, eu acabei de comunicar com o nosso colaborador que está na estrada. Ele falou que não há previsão nem de hoje e provavelmente nem amanhã a liberação da rodovia, pelo ritmo que está o andamento no bloqueio. Qual a média de litros de combustíveis por dia aqui que você abastece? Bom, é uma litragem considerável. Eu tinha combustível para passar o feriado do dia 2. E daí ele já acabou hoje pela manhã. Até pela procura, né? Até pela procura, a demanda foi alta. Mas é uma forma que a sociedade viu, né? Se organizou para tentar reivindicar um direito de todos, né? Qual o teu posicionamento diante disso? Se respeita, né? Aguarda aí o desfecho, respeitando o movimento das pessoas que estão paralisando, né? É um direito do cidadão reivindicar pelo seu direito, desde forma pacífica, né? Do jeito que tá, até o momento está sendo. E eu acho que toda forma de manifestação, ela tem a sua parcela para a sociedade, que todo poder emana do povo. Agora também resta uma preocupação com relação à quantidade de combustível que está nas rodovias, nos veículos, né? A gente fica preocupado porque tem combustível, carga perigosa, parada na rodovia também. Tem alimentos, né, que provavelmente pode faltar nos supermercados. Aí a gente tem que ver também como o poder público vai fazer em questão dessa situação. Tem o Roger Ratier, ele é o gerente aqui do posto Ouro Branco, que fica na Avenida Norte Sul, no bairro Beira Rio, aqui em Rolim de Moura, trazendo informações. Aqui no posto Ouro Branco, o combustível já se encerrou, né? E aí a expectativa é que aconteçam também nos outros postos aqui na cidade de Rolim de Moura. Com imagens de John Fujioka e do Félix para o jornalismo da SIC TV.